Esse vídeo de hoje é mais para compartilharmos o que cada um de nós espera ou acredita significado da última cena aí da temporada 10 de Chicago Fire. Lembrando que você que é novo aqui, eu convido a você a se inscrever no nosso canal. O último episódio foi lindo, com um casamento, festa, mas o final, o roteiro colocou o nosso casal em um suposto e eminente perigo. Severide pega, pega sua amada no colo e segue para dentro da cabana. Então um carro se aproxima e tudo leva a entender que algo terrível pode acontecer. Então, quando a temporada 11 estrear na quarta, dia 21 de setembro, o que vocês acham que vai acontecer na sequência? Daquela cena que nós vimos no último episódio. O que vocês acham que vai acontecer? Será que terá sequência? Será que a temporada 11 vai iniciar onde terminou a temporada 10? Ou vai haver um lapso temporal separando a história do ciclo 10 para o ciclo 11? O que vai acontecer? O que vocês acham? Deixa aqui nos comentários. Como você acha que vai iniciar a temporada 11 de Chicago Fire? E o que você acha que vai acontecer com Stella e Severide? Dê a sua opinião. Ela é muito importante aqui para todos nós do Hollywood Max. Bem, eu acho que não vai acontecer absolutamente nada com o nosso casal. A chegada daquele carro foi apenas uma forma do roteiro nos prender por entre os dedos, como disse bem aí o Taylor Keene naquela entrevista. Mas só vamos descobrir na quarta dia 21 de setembro. Até tudo, né? É só suposições. Miranda e Telho estão contratados para a temporada 11. Então a morte está descartada. Até porque Fare não tem política de matar protagonista. Vocês sabem disso, né? Embora nada é descartado quando se trata da mente criativa e torturante aí de Derek Hans. Deixe isso um comentário no nosso canal e se inscreva aí se você não é inscrito. E até o nosso próximo encontro. Um forte abraço no seu coração. Tchau.